puso para to asoro ho at to diskuti asunto lumukida liliw ko na vay desolamento ekonomiya Timor-Leste nomos plano governo niya niya laos de 2019 mes 2020 si primer ministro akara corona so opinion ko si Bangko Sentral liliw iha parte de desolamento store privado iha parte de desolamento sistema bancario de Timor-Leste, será uma acontece aí, né? O insama sistema bancário, né, bele ajuda a desenvolver o setor privado e o contexto e a implementação do programa do governo Ninian será específico valor. E não é esse assunto principal e a discussão, mas, né, haremos para o primeiro-ministro, não sacar a tene Rona update tu an sobre implementação sistema garantia de crédito nina proceso tu an ve o en halo briefing para aqui de sobre assunto ira né e o en sa governo pele en sa pola parte e implementação programa e da garantia crédito ba pequena média empresa sira e elabora e a discussão e a durante a discussão né elabora e a som sesan lubuk kita, nebe ke bank sentral, si zahre hamut ko banko komersial sira tamba parte dan nebe makatu implementa lolos ni mak parte da banko komersial sira mak ko sida tu implementa. Masi asunto selo balu ke musuhin ihe diskusan, inklui sepemen sakara corona winsa bank sentral ni hanuing itu ang kono ba desenvolvimento da Costa Sul. Sira mak e tem o sistema financeiro que contribui e a parte do desenvolvimento e a área da nova. E basicamente estamos numa discussão hoje, todo o tempo, e assunto muito bom.